Se eu falar o nome, se tiver certo, você fala ok, está certo. Se não tiver certo o nome, você não fala nada, por favor. Energia de um? Não, deixa eu falar mais a sua, vou falar mais. E aos filmes? Ok? Fechou. Você só fala para falar o nome. Ah, né? Pode deixar de novo, vai lá. Pode mudar de lado de novo. Pode tocar? Pode tocar. Posso? Pode encostar. Não, aqui. Aqui. Encosta com a outra mão. Na nuca, não na faixa. Que é isso? É o mesmo, né? Pode não, agora vai mudar, tá me tocando. Thank you.
já mudou o sistema de energia. É uma energia mais suave. E é a Ilda, a mulher. Ok. Coloque sua mão próxima à minha. Os dois. Estão do lado direito e do lado direito. Interessante. Essa energia aqui é essa pessoa. Ele está com uma energia bem mais forte. A caloria dele está bem mais forte que essa aqui. Então, provavelmente, isso aqui, eu já falei, é o filme, é o máximo. Tá certo? Ok.